E aí, meu povo, bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Espero que esteja todo mundo bem. Simbora para mais um episódio Valflix. Fiquem à vontade para interagir, hoje é quinta-feira, agora são 9h40 da manhã E como vocês viram aí, o dia começou com chuva aqui no sertão, uma chuvinha maravilhosa O tempo está bem nublado, bem cara de que vai ser o dia todo de chuva Eu até tinha falado para vocês em um vlog anterior, né? Que eu ia lavar roupa porque é dois, três dias de sol, dois, três dias de chuva E de fato, se eu tivesse deixado para lavar roupa hoje, e ia amanhecer chovendo Aí, uma chuvinha dessa é tão bom para ajudar a germinar aqui a horta, né, e tal. Inclusive, eu tô aqui na horta agora, dando aquela supervisionada, vendo como é que tá as coisas por aqui, tá tudo em ordem. Mas eu vou fazer como se fosse um pequeno tour rapidinho aqui para vocês verem como é que estão as coisas, que eu vou atualizando vocês sempre por aqui, viu? E gente, eu tô com essa carinha hoje porque eu travei a minha coluna mais cedo. E vocês não tem noção de como que eu tô aqui. Misericórdia, fui pegar José, peguei ele de mau jeito e aí deu um jeitinho na coluna. Mas assim, gente, pensa na dor, eu tô com a minha coluna travada. Eu fico reta em pé, eu consigo e deitada reta. Agora, quando eu sento, quando eu vou fazer algum outro movimento, misericórdia. Ai meu Deus do céu, será que é a velha de se chegando? <laughs> Enfim, meu povo, eu tô aqui na horta. Deixa eu mostrar para vocês rapidinho como é que tá por aqui. Vou fazer uma atualização rapidinho aqui para vocês. Olha só. Segue tudo sob controle. Por enquanto, nada germinado, mas os canteiros estão intactos. Olha. As germinadas nós temos: pé de melancia, que eu plantei aqui. Aí, plantei ali também. Tem ali, olha. Não sei se vocês vão conseguir ver. E. Nós temos aqui já um pé de machixe, que já tá enorme. Olha só, coisa linda. Ó, ramando para tudo que é canto. E feijão de corda, né? Que eu já mostrei para vocês que eles já tinham germinado. E olha que lindo que eles estão. Coisa linda. Ó, todas as sementes germinaram. E aí vou aproveitar para tirar uma dúvida, que não foi uma dúvida de apenas uma seguidora, mas teve mais pessoas perguntando assim: se as galinhas não vão mexer aqui. E não, gente, porque aqui é cercado com tela. Tem aquela cerca que é de arame farpado, mas ali passa tela, como aqui também, tá? Ó, tela de arame. São 50 metros cercado de telas, ó. Tá vendo? Aí é todinho aqui, geral. É só que a horta tem 50 metros de tela cercados. E desse outro lado aqui também é outro cercado, que no caso uma mesma tela dessa daqui, ó, passa naquela cerca lá, tá vendo? Ali onde tá aquela estaca? Ali passa uma cerca que é a cerca que vem aqui, ó. Então, são dois cercados. Ao total, são 100 metros de tela cercadas. Ó, aí o que que acontece? Aí é dividido aqui no meio por essa cerca. Aí fica 50 metros desse lado e 50 metros desse lado aqui. Aí aqui é a horta e aqui é o... Cercado das galinhas, que no momento agora vocês sabem que eu tô com um bem pouquinho galinha, né? Tô com três galinhas e um galo. Ali tem o puleiro e elas ficam aqui à vontade. Então assim, agora durante o dia nesse período de chuva eu deixo a porteira aberta, então elas entram, saem a hora que elas querem. E à noite elas dormem presas. E aí aqui tá a, a horta aqui, aí aqui fica trancado, né? A porteira da horta fica trancada o dia inteiro, entendeu? Então por isso que elas não entram. Aí, ali, gente, ó, sabe aquela estruturinha ali, que já está caindo a metade? Ali, antigamente, era um chiqueiro de porco. A gente criava um porquinho ali. Há o que Há uns oito anos atrás, sete anos atrás. Até teve uma seguidora que falou, né, Val, por que vocês não criam porco? Quem faz queijo para vender é ótimo porque tem o um soro. E o soro misturado com o resto de comida, com o resto de frutas, verdura, né, a casca de legumes e tal, vira lavagem. Aí você coloca uma raçãozinha e tá pronta ali, é o de comer do porco. Só que a gente aqui vendemos o leite diretamente para o laticínio. Nós não fazemos o queijo. E aí o que que acontece? Se for para criar porco, tem que criar apenas na ração de engorda. Só que aqui na minha região, não só aqui na minha região, como no Brasil inteiro, né? As coisas estão muito caras. E se hoje for para criar um porco, somente na ração de engorda, acaba que sai muito mais caro quando você vai vender, tanto ele para vender assim em peso, né, para vender para corte, como se você fosse matar e guardar a carne, sabe? Não compensa muito, sai muito caro o quilo da carne. Então por isso que agora a gente não cria não, mas já chegamos a criar assim, tipo assim criava um, dois, aí quando tava gordinho vendia, aí pegava mais tipo dois pequenininhos, criava até ficar grandão, depois vendia novamente e era assim. Só que antes as coisas estavam mais em contas, é do que tá hoje. Realmente hoje está muito difícil e a gente tem um custo muito grande com a ração das mimosas. Então a gente sabe o custo que é ali semanal, sabe? então acaba que não compensa muito você tirar e colocar ali e na hora que você vender você sabe que se você apurar o valor que você investiu é muito então o seu trabalho e o seu tempo você tem que ter um lucro daquilo né se você vê que não tem um lucro daquilo então não compensa é a mesma coisa das galinhas eu criava muita muita galinha há que uns sete anos atrás oito anos atrás é quem me acompanha lá no Instagram que foi lá que eu comecei Sabe de quanto que eu tipo assim colhia muitos ovos durante o dia. Só que o milho naquela época era mais em conta do que hoje. E aqui a gente não planta para colher o grão, a gente planta para fazer a silagem, porque a nossa renda principal vem da venda do leite, né, da produção de leite. Então, todo o nosso foco sempre é voltado para as mimosas. E aí eu criava muita galinha porque o milho era mais em conta, então eu comprava o milho a cada 15 dias, uma vez no mês, e eu tinha assim, uma produção de ovos maravilhosa. Só que hoje, atualmente, isso não está sendo mais possível. Eu quero comprar mais alguns pintinhos para ter mais umas galinhas, para ter ovos para consumo da casa mesmo, sabe, do dia a dia, para fazer bolo, para comer cozido, comer frito, fazer receitinhas e tal, porque agora eu só tô com três, né? Então é muito pouquinho. Mas assim, para criar muitas, como nós criávamos antes, tem que ter muita estrutura, sabe? Mas aí são planos, né, para mais para frente a gente vai fazendo as coisas com calma e de acordo ali com a necessidade do momento. Então, como nossa renda principal vem da produção de leite, o nosso foco principal sempre vai ser a produção de leite. Então, essas outras coisas assim que são terceirizadas por fora, às vezes é necessário a gente dar um tempo Pra focar nisso para depois retomar de novo, sabe? Porque não é fácil. É quem, quem é produtor, sabe, seja de plantio, né? Produtor rural de plantio, seja produtor de leite. Quem trabalha na roça, sabe quanto que é difícil. Tem épocas que são mais difíceis do que outras. Então, é, quem trabalha com produção de leite, sabe que tem épocas que o leite tá num precinho até razoável, porque nunca tá um preço bom. A gente sabe disso, mas até que tá um precinho ali tranquilo que dá para levar e tem épocas que o preço do leite, ó, diz des despenca, despenca e aí pro produtor fica difícil né tirar as despesas das mimosas tirar as despesas dele e sobrar alguma coisa é praticamente impossível sabe então quem dirá tirar algumas coisas assim para fora comprar ração para porco para galinha e tal aí se torna um pouco mais inviável mas é assim mesmo a gente vai por épocas sabe tem anos que a gente tem mais algumas coisas outros anos nem tanto e assim vai indo então, essa foi a atualização de hoje. Ali são os feijão de corda. Aqui são os canteiros, que, por enquanto, nenhum deles germinaram nenhuma das sementes. Ó. Aí aqui tá esse mato, que é preciso limpar. Só que, por enquanto, vai ficar assim, porque essa parte aqui, ó, já foi limpa. Olha só, já temos evolução. <laughs> e aí, eu tô pensando em plantar alguns pés de abóbora, melão. E aí, eles vão ramar para cá, sabe? E o pé de abóbora e melão, quanto mais assim tiver lugar para eles ramarem e produzirem assim um pouquinho mais escondido no mato, melhor é. Então, tô pensando em deixar pelo menos um, um pouquinho assim, sabe? De mato, para as abóboras começarem a ramar por tudo que é canto. Vou pensar direitinho se eu vou conseguir ficar com isso aí, sabe? Senão depois limpo. E aí, gente, eu quero falar uma coisa para vocês. Que eu mostrei esse canteiro aqui e eu tinha dito a vocês que eu plantei aqui entro ali eu plantei salsa e aqui no meio eu tinha plantado cebolinha mas gente eu acho que eu tava doida que eu não observei eu não plantei cebolinha aqui vocês viram o que foi que eu plantei aqui juro para vocês falta de atenção total porque eu fui comprar sementes eu falei para vocês a semente que eu falei que era cebolinha e não era cebolinha eu cheguei em casa com as compras, eu mostrei a vocês os pacotinhos. Eu falei que era cebolinha, mas não era cebolinha. Eu vim plantar as coisas aqui na horta. Eu falei para vocês que era cebolinha, mostrei o envelope e não era cebolinha. E sabe quem foi que me disse? Uma seguidora aqui. Ela falou: Val, eu acho que você não plantou cebolinha. Você plantou alho poró. Dê uma olhadinha lá pra você ver. Gente, sério, eu fiquei assim: não é possível. Não é possível. Gente, eu voltei os vídeos para ver e de fato eu não plantei cebolinha. Eu plantei alho poró. Por quê? Eu não li o nome. Olha que falta de atenção. Sério. E falando para vocês ainda: cebolinha, cebolinha, cebolinha. Não era cebolinha, minha gente. Era alho poró. Eu só prestei atenção no desenho. Eu não prestei atenção no nome embaixo. Comprei dois envelopes ainda. Mas tá bom, né? É que, como diz minha mãe, alho poró é maravilhoso e é difícil de encontrar o saquinho aqui na minha região. Ela falou assim: eu nunca plantei alho poró porque eu não encontrava semente. Aí eu falei aí eu falei para ela, né? Ontem à noite que ela, eles vieram para cá. Aí eu falei assim: ah, pois eu plantei dois, <laughs> dois envelopes de alho poró, mãe, achando que era cebolinha. <laughs> Enfim. Aí agora eu vou comprar o maço da cebolinha e vou plantar. Ela me deu a dica de onde é que eu vou comprar um maço de cebolinha para poder fazer as mudinhas, né? Para plantar. Teve uma seguidora que me deu a dica de plantar chuchu para ele ramar na cerca. E realmente eu vou fazer isso. Vou comprar um chuchu para plantar. E depois ele vai ramar tanto na cerca que depois eu posso ir fazendo como se fosse um telhado verde, né? No lugar do sombrite. Pode ser também. E outra coisa que eu não comprei, depois eu me lembrei, é de plantar também pepino, que ele rama também. É bem fácil o cultivo. Vou comprar semente assim que eu ver em algum lugar para encontrar, né? Eu vou comprar. E assim, aos pouquinhos, a gente vai se lembrando de algumas sementes e vai plantando, sabe? E, gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu era muito boa de memória. Eu não esquecia nada. Eu não esquecia nada. Mas depois que eu ganhei José, parece que meu cérebro não voltou mais ao normal. Juro. Eu olho o negócio aqui, com meia hora eu já esqueci aquilo. Eu não lembro. Eu saio de casa falando assim, eu vou fazer isso. Eu volto quando eu chego em casa que eu lembro. O que eu ia fazer, e tem coisas que eu nem lembro. Às vezes eu digo assim: "Ah, eu vou fazer isso, viu? Tá, tal dia eu faço". Chega tal dia, eu nem lembro. Meu Deus, diz que leva tempo, né, para o nosso cérebro voltar ao normal. Se é que volta ao normal. Mas aí foi isso, tá? Não plantei cebolinha. Plantei alho-poró. <laughs> Olha isso aqui. Olha o tamanho do nome. Alho-poró. E eu só olhava para aqui. E eu falei para vocês várias vezes: cebolinha, cebolinha. Que cebolinha, gente? Foi alho poró. Mas tem aí, né? Agora nós temos alho poró plantado na nossa horta. E eu acredito que entre sexta e sábado nós já vamos ver algumas coisas germinando por aqui. Aí eu volto para mostrar direitinho. Principalmente a alface, que é bem rápido é tipo assim: três, quatro dias para germinar e a rúcula também. É uma das sementes que é bem mais rápido na germinação. Aí, conforme for se desenvolvendo aqui, eu vou trazendo atualizações, viu? Praticamente quase em, to quase em todo o vlog, eu vou dar um pulinho aqui para mostrar para vocês. E é isso. É, meu povo. E nem todos os dias são produtivos por aqui, viu? Fui pegar José de manhã. Acabei pegando ele muito rápido. E assim, quando a gente vai pegar um peso, a gente tem que prestar atenção na postura, né? E aí na correria eu peguei ele rápido, assim, levantei rápido. E senti a coluna estralar, sabe? Na hora, nossa, travou. E aí eu só senti dor em cima de dor. Mas aí fiz uns exercícios que falam que aliviam, né, quando isso acontece. E tomei um remédio também. E aí fiquei de molho. Hoje eu fiquei de molho. Desacelerei real, oficial, viu? Preferi ficar mais quietinha no meu canto com o José, que inclusive tá aqui, ó. Bem pleno, de perninha passada. Tô balançando ele aqui na rede, mas eu tô de travessa na rede, né? Porque aí eu fico com a coluna reta, sabe? E estamos por aqui, mas graças a Deus agora a tarde ela deu uma boa aliviada Não tá doendo mais como na parte da manhã E aí hoje eu preferi ficar um pouquinho de molho, que a gente tem que ver o nosso corpo, né? Não tá legal, não tá legal Então a gente descansa, pra amanhã tá 100% <laughs> Aí tô aqui, aproveitando o meu neneco De boa, né, José? Liguei, titias, ó Tem vida, mais barata Mas não presta, não <laughs> Minha mamãe é, e por trás de um bebê lindão assim, saudável, cheiroso, de banho tomado, barriguinha cheia É, com um look bem bonito, tem uma mãe que tá só o bagaço <laughs> Com a coluna travada, cheia de dor, mas a prioridade é quem? Você, é, sua mãe pode estar tá só a capa do mel espremida Mas você vai estar tá sempre em primeiro lugar, impecável, né? É como eu postei lá no Instagram. A mãe tá só o pó. Mas o Neneco vai estar tá sempre impecável. <laughs> ai, ai. Vida de mãe, né, meu povo? Essa é a realidade. <laughs> né, José? Hum? É, tem que levar na, na esportiva, né? Porque se a gente for levar tudo ao pé da letra, a gente doida. Então, hum. por aqui agora. Já deve ser mais ou menos umas quatro e meia da tarde. Por aqui o tempo deu uma suspendida. E aí de manhã tava chovendo. Agora à tarde, assim, tá bonito para chover. Mas não choveu, não, agora na parte da tarde. solzinho até apareceu. Tá assim, clima tão gostosinho, sabe? Tão bom de ficar aqui, assim, na rede, descansando. Aproveitando um pouquinho a vida, né? E olha a cor desse céu. Que coisa linda. Ó. Esse sertãozão velho bonito, viu? Céuzão azul. Tudo verdinho por conta da chuva, né? Olha que maravilha. E essa paz. Essa tranquilidade, ó. Olha o silêncio. Ei, coisa linda, viu? Ó. Literalmente a paz que eu pedi para Deus. Olha. Maravilha, né, gente? Aqui na área, se balançando de rede ventinho batendo, olhando para esse céu. Ó. Tem coisa melhor não, viu? Nada melhor que nossa paz, né? E acertei em cheio ter colocado os pés de rosa aqui, não foi? Porque se eu não tivesse colocado, hoje na parte da manhã, eles teriam pegado chuva a manhã toda. E aqui não, ó. Estão bem protegidos. José tá tirando o cochilinho. E a mamãe já aproveitou, levantou da rede e veio fazer o quê? Vim aqui tirar as roupinhas dele. Que tá aqui no varal, que por sinal, pensa no dinheiro bem investido. Foi nesse varal aqui, viu? Dica de vocês, né? Compre varal de chão, tanto para quando você estiver se recuperando, né? Pós, quando você ganhar bebê, e no dia a dia. Isso aqui é muito prático, gente. Valeu cada centavo. Eu uso até hoje. Vou aproveitar aqui, enquanto eu tô aqui tirando as roupinhas dele, que no caso era para eu tirar, passar e guardar. Mas eu não vou passar hoje, só vou passar amanhã. E aí, como hoje eu não tô na ativa, eu tô aproveitando pra conversar um pouquinho com vocês. E o intuito do de ter mudado o nome do canal, que eu já falei aqui pra vocês, né? O porquê mudou, é justamente isso, porque aqui vocês só estão acostumados a ver rotina, né? A me ver acordar super cedo, a cuidar da casa, a cuidar de José. Quem me acompanhar mais tempo aqui é, me, me conheceu né? na lida do curral, através da lida do curral, todos os dias, acordando de madrugada, dormindo tarde. E era aquela loucura, né? Cuidando do curral de manhã, cuidando da casa de manhã, cuidando do curral à tarde, cuidando da casa à tarde, à noite. Então, era uma, uma rotina muito louca. E... As pessoas têm uma leve impressão, assim, de eu estar sempre ligada no 220, eu dar conta de tudo o tempo todo, sabe? Aquela cobrança em cima daquela cobrança, não só minha própria, né? Assim, como das pessoas também, como eu tenho que dar conta de tudo, eu tenho que estar nativa, e isso não é bem assim, sabe? Então, é, com esse novo nome, assim, o Diário da Sede Pana, eu quero, às vezes, só vir aqui, sentar e conversar com vocês. É, desabafando, sabe? Não pra vocês levarem tudo o lado pessoal. Às vezes eu só quero sentar e conversar, só isso. Que assim, vocês acompanham tanto a minha rotina que eu me sinto assim à vontade de, às vezes, só vir aqui e ficar meio que batendo um papo assim, sabe? Tipo, ah, eu só vou sentar aqui e conversar com vocês e vocês é, escrevendo nos comentários porque vocês acompanham tanto da minha rotina, tantos os momentos que, tipo, às vezes eu recebo algumas mensagens. Lá no Instagram, sabe, no direct, que é no privado, né? É, de algumas pessoas falando assim: Ai, ah, eu queria ter a sua vida, eu queria ser como você, ser uma pessoa ativa, ser uma pessoa organizada. E, gente, é, não se enganem: a minha vida não é perfeita, eu não sou perfeita, todos nós temos defeitos. Eu sempre fui uma pessoa muito organizada e sempre fui muito ativa. Mas vocês sabiam que nem sempre isso é bom? Porque eu sou uma pessoa extremamente ansiosa. Antes eu era um pouco mais controlada, mas de uns tempos para cá, principalmente depois que José nasceu, eu fiquei muito mais ansiosa por conta de outros problemas. Tive várias crises de ansiedades graves e, e isso afeta muito, sabe? Você ser assim, porque ao mesmo tempo de você ser uma pessoa muito ativa, você fica se cobrando o tempo todo. Isso não é saudável. A gente tem que fazer de acordo com a nossa realidade, com o que a gente dá conta. E hoje eu tô aqui, ó, tá vendo? Gravando para vocês. Não tô bem, não gravei trabalhando na casa, na lida, né, da horta e tal. Mas tô aqui fazendo algumas coisinhas e conversando com vocês. E tá tudo bem. Se fosse nos tempos de antes, é, eu não estaria gravando esse vídeo. Eu, tipo assim, ficaria quietinha, e aí deixaria para gravar outro dia, organizando a casa, lavando roupa e tal. E aí vocês nunca iam achar que, por exemplo, assim, a pessoa... É, ah, ela adoeceu tal dia, né? Não, porque eu não, geralmente eu não gravo isso, sabe? E aí, com esse novo perfil agora do canal, dá pra gravar isso, né? E mostrar para vocês: ó, oh, gente, hoje eu não tô bem. E aí, hoje eu não tenho como produzir um conteúdo incrível pra vocês. Um conteúdo com receita, um conteúdo com limpeza, mostrando alguma coisa. Não, hoje só dá pra conversar. <laughs> Entendeu? E é isso. E pra dizer também que às vezes a gente não tá legal e que a gente precisa desacelerar. Aí eu acho que assim, eu consigo mostrar um outro lado para tirar essa visão de que a pessoa tá sempre nativa, tá sempre na luta e nenhum dia ela desanima, nem um dia, nenhum dia ela tá triste. Tá? Acontece, tá? É, minha gente, é a vida da gente. A minha vida é igual a de vocês, só muda de endereço. Todos nós temos problemas, temos dificuldades. E às vezes, só porque a gente assiste um vídeo ali, de 30 minutos, 25 minutos, a gente acha que já sabe da vida da pessoa, e no fundo, no fundo, a gente não sabe, porque a gente não sabe da vida de ninguém, de ninguém, né? O que vocês assistem é um resumo das minhas atividades, mas da minha vida, ninguém sabe, que às vezes nem eu mesmo sei, <laughs> entendeu? Aí é por isso. Aí eu estou mais de molho, mas amanhã que faz em Deus já vou estar 100%. E aí, conversando aqui com vocês, rapidinho, tirei, dobrei as roupinhas dele e eu vou guardar assim lá na cômoda. Aí, quando for amanhã, eu pego o ferro e passo rapidinho. E ah, por que, que você dobrou assim? Porque eu gosto de dobrar porque amanhã, para passar ferro, fica muito mais fácil, fica menos amassado, né? E se a gente juntar tudo aquele bolinho, quando vai passar ferro, tá tudo tão amassado, então assim, anda até mais rápido. E é isso, aí o marido chegou do curral, colocou água ali para as bezerras, olha, que elas estão nesse pasto aqui, né? Aí colocou água ali para elas, porque tava faltando água na encanação, mas já chegou. Porque aqui vira e mexe falta água, porque é, a água daqui vem do Rio São Francisco, né? Aí vem por tubulação. Aí quando falta água é porque rompeu a tubulação em algum lugar. Aí às vezes demora dois, três dias, quatro dias, depende do lugar e da situação que ficou, né? que aí a equipe vai arrumar. A equipe daqui chama Deso, é uma empresa que fornece a água. Ela vem do Rio São Francisco, aí passa pela rede de tratamento, né? E aí chega no, nas nossas casas uma água tratada. E aí tava sem água desde ontem porque rompeu na rede geral, mas hoje já chegou. E aí, é tá vendo, gente, ó? É assim, meu povo. A nossa vida não é perfeita, a vida de ninguém é perfeita, né? Então não quero que vocês fiquem se comparando o tempo todo. Eu quero que vocês olhem para a sua realidade e que através dos vídeos vocês tirem algo positivo. Seja ah, cuidar da casa, eu recebo muita mensagem de seguidoras falando assim ah Val você me mostrou um outro lado de morar no interior um outro lado de morar numa casinha simples porque a gente o nosso sonho é sempre assim o melhor né a gente sonha com a casa melhor com o carro melhor com a vida melhor o financeiro melhor mas às vezes aquilo não está no nosso alcance naquele momento e a gente tem que aproveitar o que a gente tem então, quando eu comecei a gravar, que tem pessoas que falam assim que têm vergonha de gravar, porque a casa é simples, as comidas são simples. Aí eu fico pensando, mas é a nossa realidade, né? E Fazer o quê? É assim mesmo. Tem gente que é, daria tudo para ter a casa que a gente tem, é, para ter a vida que a gente tem, o almoço que a gente almoça. E não, não tem, né? Não tem nem onde morar. E a gente tem que agradecer muito o que a gente tem hoje para Deus dar mais amanhã, sabe? É sempre assim o pensamento. Então eu quero que vocês tirem sempre o melhor, as coisas boas dos vídeos, o que agregarem na vida de vocês. E eu acho que ele já acordou, viu? Porque eu já estou escutando ali dentro de casa. Eu acho que ele já acordou. E vocês já adivinham para quê? para fazer a caminhadinha de todos os dias, que ele é assim. Se ficar um dia sem fazer a caminhadinha, meu povo, ele fica agoniado <laughs> Já se acostumou, né? É um costume já. Ele já sabe até o horário. Tipo assim, beirou 4:30, ó, ele tirou um cochilinho. Se foi de 20 minutos, foi muito, viu? Só deu tempo de vir aqui, tirar as roupas. E não falei para vocês? que já tinha a um menina acordado por aqui, uma uhum. cochilinha de 10 minutos, né? Se acordou para ir para onde? Quer ir passear, é? Vamos fazer caminhada? <laughs> Vamos fazer uma caminhadinha hoje rapidinho? Vamos? Acordou com o soluço, Lúcio, fui? Não foi, acordou com o soluço. Lúcio. Vamos? Ah, você se anima, né? Chamou para caminhar é com ele mesmo. Vamos, vou pegar o seu carrinho. Agora eu tô mostrando aqui para vocês a plantação de milho do nosso vizinho aqui da frente, que eu mostrei dias atrás quando eu tava arando e plantando. E olha só como é que já tá a semente germinou todinha e tá uma bênção, viu? Olha, se desenvolvendo super bem. Pegou esses diasinhos de sol, mas aí já começou a chover e aí agora vai-se embora, né? Olha, coisa mais linda. Camiano. caminhando. Vamos, mais Bora, Maceio, Bora, Bora. Bora, Bora. Vamos? Diga, quando eu crescer? cresci, eu cresci alto, né? Ele foi levar a ração lá no salão, olha. Porque essa semana o caminhão não subiu para cá para entregar a ração. Aí ele tá dando várias viagens todos os dias, né? Com alguns sacos de ração para colocar lá no salão, ó. É uma trabalhada danada, meu povo. Aí assim, ele chegou do curral, passou em casa, colocou água para as nuvilhas. Aí pegou a moto, foi apanhar a ração. Aí agora vai levar lá no terreno, ó. Aí é bem pertinho daqui de casa, né? Ainda bem, viu? Aí ele vai colocar lá e aí vai voltar para casa. E é assim, meu povo: se parar o carrinho, ele reclama, viu? Então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigada pela companhia de cada um de vocês. Eu, hoje o vídeo foi mais falando, né? Então eu sei que tem pessoas que não gostam, porque dizem que eu falo demais. <laughs> então esse vídeo não é para vocês. E vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia. Obrigada pelo carinho de sempre. Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem e até o próximo diário da Sergipana. E se Deus quiser, amanhã eu vou acordar 100%. Amanhã é sexta-feira e aí é dia de feira, né? E claro, que vai ter vlogzinho da feira, compras da semana, que eu sei que vocês gostam. E é isso, minha gente. Até lá, viu?